Hoje vamos fazer vídeo? Vamos? Vamos sim? É. Tá bom, então vou. Beleza. Ontem nós não fizemos, né? Fizemos? Fizemos? Lá na sala. Na sala, você lembra? Fiz o quê? Na sala fez o Mas ela vídeo. fez o quê? Levou as coisas pra lá e não fez. Você cantou umas músicas, sim. Hã? Você cantou umas músicas, sim. Você cantou umas músicas, sim. Você cantou as músicas. Não, só cantei umas musiquinhas só. Olha como que eu posso falar baixo e ele Ontem entende. nós não fizemos, não. Não falou nada. Ou Tchau. falou? Falou, falou. Falou? Fica com Deus, tá? Tchau. Mas não vem tarde aqui, hein? Tá bom. Tá bom? Pode deixar. Tá bom? Não, ó. Você vai vir aqui lá para as 8h30, 9h, aí então não dá Não, certo. não. 6 horas eu tô aqui. 6h também é cedo, né? 6h tá o sol alto ainda. Não, tá tranquilo. Fica com Deus, tá? Tá bom, Beijão. tá Tchau, tchau. bom.